Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é dia de receita caseira e eu vou trazer para vocês seis receitas caseiras 100% natural de desodorante. Eu postei, já tem um vídeo aqui sobre o desodorante pedra de cristal, também conhecido como pedra hume, mas nem todo mundo compra esse desodorante, embora ele não seja caro. Assiste lá o vídeo, tá? Bom. Se você gosta de receita natural e está procurando dicas diferentes para experimentar uma dessas seis receitinhas, com certeza você vai gostar. Veganos também vão amar, então vem comigo. A receita de hoje é simples, fácil e barata. Todo mundo tem muitos desses produtos na nossa cozinha. Eu amo. E alguns você também compra com muita facilidade. As receitas são indicadas para pessoas que gostam de produtos 100% natural, que têm alergias e irritações com desodorantes convencionais. Além de serem 100% natural, é, tira o mau cheiro das axilas. Clareia, algumas receitas têm o poder de clarear as nossas axilas e não agride a nossa pele todas essas receitas são antimicrobianas, antibactericidas e antifúngicas. Eu vou realizar as que eu mais gostei aqui com vocês. As outras eu também vou ensinar o passo a passo deixar aqui no post para vocês. Vou deixar o post de cada uma no meu Instagram. Se você ainda não me segue, por lá tem muitas dicas por escrito e alguns vídeos bem rapidinhos no IGTV também. Então, me segue lá no Instagram, Erika Valder também. Todas essas receitas, esses meus vídeos aqui do YouTube, eu deixo tudo detalhadamente lá no meu blog. Sempre deixo aqui na descrição do vídeo falando que esse vídeo já está disponível lá no blog, tá? A primeira receita, e é uma das que eu mais gosto, é o desodorante caseiro com manteiga de karité. E a gente vai precisar do bicarbonato de sódio. E é, gente, opcional a adição de óleos essenciais. Quais os tipos de óleos essenciais que a gente pode estar tá utilizando para realizar esses desodorantes naturais? Olha, vocês podem usar o óleo de lavanda, de sândalo, de alecrim, de cipreste, esse cipreste, gente, é para quem sua muito, tá? Ele é maravilhoso. Óleo de malaleuca e eu vou usar esse daqui que é 100% orgânico, tá? É o óleo de argão. Ingredientes: nós vamos utilizar duas colheres de manteiga de karité, e aí, eu vou adicionar mais uma e a gente vai acrescentar uma colher de chá de bicarbonato de sódio. Eu vou adicionar 10 gotinhas do meu óleo essencial. Nós vamos misturar todos os ingredientes até ficar uma pasta homogênea. Eu não dissolvi a manteiga de carité porque a hora que a gente começa a trabalhar ela, olha, ela já fica na consistência cremosa. Então, vocês precisam de um recipiente limpo, tá? Eu já higienizei o meu. Era um potinho de um creme que eu usava facial, e aí, agora eu vou passar o meu creme. Para este pote e prontinho, gente. Olha, super simples. A consistência é essa, vocês vão aplicar todos os dias após o banho, óbvio, né? A gente, tem que estar tá com as axilas lavadas para poder realmente ter o resultado que vocês buscam. E aí, vocês aplicam sempre antes de dormir. Por quê? Porque tem bicarbonato de sódio. Toda receita que contém bicarbonato de sódio, limão, é, vinagre, vocês não podem ter contato com o sol, tá? Então, eu sempre indico use na hora que você for dormir e aí olha vocês passam sobre o local não fica pegajoso não fica meloso é muito bom é uma das que eu mais gosto tá essas receitas têm que ser armazenadas em vidros escuros ou dessa forma que olha o meu é um, um branco que não deixa passar claridade tá e guardar em local fresco Todas essas receitas têm uma validade menor do que os desodorantes convencionais. A maioria dura um ano ou até mais. Essas receitas caseiras duram apenas seis meses, tá? A segunda receita é igualzinha, porém nós vamos substituir a manteiga de karité pelo famoso óleo de coco, tá, gente? Mesma proporção: duas colheres de óleo de coco, de sopa, uma colher de sobremesa de bicarbonato e é opcional, é vocês adicionarem as gotas de óleos essenciais. Terceira receita é o desodorante caseiro em pasta. Nós vamos acrescentar é, duas colheres de óleo de coco, eu já coloquei a minha aqui. Vocês podem também usar a manteiga de carité, não tem problema. Nós vamos acrescentar uma colher de amido de milho, e aí tá aqui a minha colher de amido de milho, 10 gotas de óleo essencial de sua preferência. E uma colher de bicarbonato de sódio. E nós vamos mexer até ficar homogêneo. Depois que misturou tudo, a gente vai fazer a mesma coisa, passar para um recipiente. E aí fica uma pastinha. Gente, a maisena é para quem gosta daquele toque seco, tá? Porque nem todo mundo gosta de ficar com aquela sensação que passou de desodorante. Então, se você gosta desse toque seco, você pode colocar em todas as receitas, tá? E aí, prontinho, mais uma opção para você utilizar. Olha, embora seja óleo de coco, o eu passei até muito, tá, gente? A maizena, ela depois que absorve tudo pela pele, ela fica com a sensação que você não passou nada. Todas essas receitas deixam a pele da gente hidratada. Olha. Quem nunca utilizou com a maisena, faz uma pelo menos para vocês verem a diferença que fica no toque, tá? A quarta receita é o desodorante caseiro com aloe vera, gente, aloe vera ou babosa, tá? Duas colheres de óleo de coco e uma colher bem cheia de sopa de gel de aloe vera. Bom, o meu gel já está aqui. Você pode amassar o gel com um garfo. Peneirar o gel ou triturar ou bater no liquidificador, tanto faz. Uma colher, eu trouxe até aqui a minha, que eu acabei de partir, para mostrar para vocês. Eu parti aproximadamente, olha, isso aqui, ó, dessa parte para cá. E aí eu retirei o gel e passei para cá. Mas atenção, quando a gente parte a aloe vera, escorre um líquido amarelo. Eu tenho uma playlist. De receitas com aloe vera, a gente assiste lá, tá? Você precisa deixar 15 minutos ela escorrendo para sair essa água amarela, tá? Porque é ela que costuma dar coceira ou alergia, tá? Bom, e aí, ó, depois que eu misturei, gente, essa é a única receita que eu gosto de conservar na geladeira e aí eu vou tampo o recipiente ele tem uma tampinha e eu coloco na geladeira tá tudo que tem aloe vera eu gosto de manter é, na geladeira tá fica uma dica para vocês Quinta receita: é um desodorante à base de álcool. Você vai precisar de uma colher de sopa de álcool 70 ou álcool de cereais, tá? 80 ml de água mineral, uma colher de chá de glicerina vegetal, 30 gotas de extrato de própolis, é aquele extrato puro, tá, gente? Que eu tenho vários vídeos aqui no canal. Ou tintura de benjoim para veganos. É Pode ser outro óleo essencial também, de sua preferência, tá? Sexta receita, caseira e última, é um desodorante à base de pó. Então, você vai precisar de uma colher de sopa de amido de milho. Gente, amido de milho é a mesma coisa que a maisena, tá? Uma colher de chá de bicarbonato de sódio e opcional também: 30 gotas de qualquer óleo essencial. Atenção, embora sejam receitas 100% naturais, algumas até vegan, gente, é necessário realizar um teste de alergia antes de usar qualquer receita caseira, tá? Eu sempre falo isso para vocês. Aplique aqui, aplique nessa região ou até mesmo aqui no rosto e deixa lá uns 15, 20, 30 minutos. Não deu nada? Pode usar à vontade. Bom, pessoal, como vocês viram, são receitas super fáceis, baratas, bem práticas e 100% natural. Bom, muitos de vocês devem ter percebido que essas receitas como desodorante também podem ser utilizadas para os cuidados faciais e capilares, sim, verdade, tá vendo? Realmente, por isso que eu já faço, olha, outra dica, todos os meus potes eu coloco. Qual é a receita? Porque senão também, né? Eu fico doida. E aí quando a receita dá para utilizar na pele, igual essa daqui de aloe vera, por exemplo, com o óleo de coco, eu uso muito no rosto, eu limpo o meu rosto todo e depois ainda uso como uma máscara facial. Depois eu lavo como de costume, tá? Então, assim, tem muitas receitas que a gente pode utilizar, inclusive nos cabelos também. Então, espero que vocês tenham gostado, experimente uma dessas seis receitas e veja qual que vocês vão gostar mais. Mas eu tenho certeza que uma dessas vocês vão utilizar e não vão parar mais. Por exemplo, eu gostei mais é, da de manteiga de karité. É, para usar como desodorante, é, ela segurou mais do que as outras. Cada organismo e cada pessoa vai gostar de uma. Não, não quer dizer que vocês vão gostar mais dela, não, tá? Pode ser que vocês gostem de uma outra. Então, experimenta. Espero que vocês tenham gostado e que eu possa ajudar vocês aí com essas diquinhas, tá? Super beijo, muito carinhoso, muito obrigada por todo o carinho. Gente, tem muitos homens que me seguem também, então muito obrigada pelo carinho, porque homem também se cuida tá mulheres. Vocês vão ficar para trás se vocês não se cuidarem, <laughs> porque até os homens já estão espertos cuidando também da beleza e da estética deles, tá? Super beijo, amo vocês!